Forte, me diz uma coisinha aqui. Quem mandou você fazer aquilo com o professor Machindra? Eu não fiz, ele que me desobedeceu. Desobedeceu? Como assim? Eu mandei ele fazer um negócio e ele não queria fazer, eu matei ele. Mas isso não é culpa dele, não, pra você ficar brincando com ele. Ei, mas me explica só uma coisinha aqui. E como que ele é nosso professor se ele morreu? Eu dei uma vida amaldiçoada pra ele. Ah, meu filho, então pode tentar tirar essa vida amaldiçoada, porque senão a gente vai acertar as contas agora. Vida amaldiçoada pra ele, quer dizer, pra nós, porque ele é chato com a gente, né, meu amigo? É, meu amigo. Bate, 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 bate. Eu vou te pegar, tu não vem pra cima de mim não, viu? Cala tu não a boca, me conhece. Barulho. Vem fazer, eu sou a maior barraqueira da escola, tá? Quer saber, eu vou vazar daqui. A gente vai te achar. Vamos pro morro, vamos logo. Corre. Corre. Pega ele. Vocês não vão me achar. Vamos sim. Deixa. Groove slam, work it back. Filter that, baby bump that track. Groove slam, work it back. Filter that, baby bump that track. Groove slam, work it back. Space cowboy, just play that track. Gaga in the room, so starstruck, cherry, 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 boom, boom. Rolling out to the club on the weekends, styling out to the beat that you're freaking. Fantasize on the track that you're tweaking. Blow my heart up. Put your hands on my waist, pull the fader. Run it back with original flavor. Cue me up, I'm the 12 on your table. I'm so starstruck. I'm so starstruck. Baby, could you blow my heart?